Patrulha Escolar Comunitária, juntamente com o Regimento de Polícia Montada, no dia de hoje propicia uma atividade às crianças autistas, portadoras de autismo, em comemoração ao dia 2 de abril, que é o Dia Mundial de Conscientização ao Autismo. Fazemos essa atividade porque somos uma polícia comunitária, a Polícia Militar do Paraná é uma polícia comunitária voltada para todos os entes da sociedade. Dessa forma, nada mais justo que possamos colocar essas crianças portadoras de autismo também integradas a essa nossa comunidade paranaense. Cuidar de você sem saber a causa dessa dor profunda. Cuidar de você sem conhecer a medicina que te cura. Fechando os olhos posso ver a cor de sua sinfonia. O ardente toque do amor abandonado em pleno dia. Quero saber o que é preciso dizer, mesmo sabendo que o tempo é mestre. No toque do olhar você vai entender que respirar é nossa prece. Os mares podem secar, o som deixar de existir, a mais linda cor apagar. Com você vou até o fim, onde quiser passar, por menos que esteja aqui, mais perto que o ar. Vai mostrar ao mundo que aqui é o seu lugar. E cada passo seu e a cada vez que eu te tocar, você terá certeza que em mim poderá confiar. Te darei o melhor de mim que você puder aprender no seu mundo sem igual. Aos teus olhos simples de ser, eu sempre te esperei.
jamais vou te deixar. Não importa o que aconteça, ao seu lado sempre vou estar. Lá, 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 lá. Brasil.com.br, o site feito para resistir às drogas e à violência. Seja bem-vindo!